Grutgehälsis för take-off. Obrigado. Senhores passageiros, vamos iniciar a nossa descolagem para a terceira dentro de alguns momentos. Queiram, por favor, picar uma vez mais os vossos cintos de segurança. Obrigada. Ladies and gentlemen, we now start our takeoff to terceira. So please make sure your safety belts are securely fastened. Thank you.